Fala pessoal, Léo aqui. Bom pessoal, estou começando mais um vídeo aqui no seu canal maravilhoso, aqui no seu jornal do YouTube, trazendo sempre em primeira mão, primeiro que o Treta News, primeiro que o New York Treta, primeiro que o Contente, as notícias que estão acontecendo no YouTube, nessa internet, que é o seu jornal do YouTube, né? Então galera, já deixa o like aí pra gente fazer essa troca gostosa. No vídeo de hoje, Nando Moura processou o chargista Maurício Ricardo e perdeu. Maurício Ricardo fez um vídeo falando sobre tal processo, e no vídeo de hoje eu vou colocar vocês por dentro de toda essa treta pra quem ainda não sabia, beleza? Então depois da vinheta, pode vir comigo, moleque. Vem comigo, vem, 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 vem. E bom, galera, antes de a gente começar a falar, por favor, já vou pedir pra você deixar o like aí no vídeo, cara. Pra gente manter essa troca gostosa, sabe como é que é, né? Você faz, deixa o like daí, eu faço o vídeo daqui, então a gente fica nessa troca gostosa. Aqui no canal charges.com.br é o canal do Maurício Ricardo. E ele fez esse vídeo aqui contando detalhes sobre o caso do processo, né? E, bom, vamos dar uma olhada no que ele fala. Eu fui processado pelo Nando Moura. Nando Moura, pra quem não conhece, é um dos grandes youtubers. Ele se autodenomina o maior youtuber da direita conservadora cristã. Ele é representante desse neoconservadorismo, né? Mas tem um número de seguidores que, lamentavelmente, tem a tendência de não questionar, né? Toda a treta aconteceu, pessoal, porque o Maurício Ricardo fez essa postagem aqui que vocês estão vendo na tela, meio que comparando, colocando lado a lado aí o Hitler e o Nando Moura, porque segundo o Maurício Ricardo as fotos são parecidas, então ele resolveu fazer esta zoeira com o Nando porque viu que o Nando também é da zoeira, entendeu? Porém, o Nando não gostou muito dessa ideia e nesse vídeo ele responde a este vídeo do Maurício Ricardo. O Nando Moura processou por não ter gostado muito dessa postagem, porém ele perdeu o processo na primeira instância e aparentemente o Nando Moura não vai querer recorrer, né, segundo esse vídeo aqui, e enfim. Ok, eu fiz essa brincadeira, pra minha surpresa, o Nando gravou um vídeo falando "estou processando", onde ele diz que estaria processando 20 pessoas, inclusive eu, pela imagem ofensiva, por tê-lo comparado com o carrasco nazista e tal, papapá. E bom, pessoal, o Maurício, ele levanta algo extremamente interessante, porque o Ricardo, ele fez essa postagem aqui, mas o Nando Moura fez uma montagem com o Leon, meio que ele parecendo o Stalin, tá ligado? E nesse vídeo aqui ele até mostra a thumb que o Nando Moura fez, então temos uma certa incoerência aí, né? Ele reclama que os outros fazem a postagem com ele, mas ele pode fazer com os outros, então ficou meio contraditório aí essa questão. Aqui nesse vídeo o Nando Moura tenta responder a algumas coisas que o Maurício falou, e nesse vídeo aqui o Maurício questiona por que que ele não processa o Maestro Boggs, que faz piadas ofensivas pra caramba com o pai do Nando Moura. Por que que ele não processa o maestro? O Maurício questiona isso nesse vídeo aqui e questiona também o fato de ele não mostrar para a audiência cadê os outros 19 processos, porque agora a galera só viu um, tá ligado? Que foi o que justamente o Nando perdeu, ou seja, o tiro tá saindo pela culatra. Então, se ele já perdeu o processo, será que ele vai querer continuar com os outros 19? Existe os outros 19 processos? Aqui o Nando Moura fala que os outros processos estão com segredo de justiça e ele não quer dar atenção nem fama para canais menores. Então, essa é a treta, pessoal. É isso que tá acontecendo para você que tava aí viajando na internet, ouviu falar, mas não sabia, não tava por dentro. Agora você está inteiramente por dentro, graças ao canal Leo Otaku, que essa é minha missão aqui, informar vocês dessas tretas e dar algumas opiniões quando tem que dar. E no mais, é isso. O que vocês acham de toda essa treta, pessoal? Vocês acham que o Maurício tá errado, que ele não deveria ter feito essa comparação, mas ou você acha que tá tudo ok, porque o Nando Moura também faz esse tipo de coisa, como fez com o Leon? E aí, pessoal, deixe a opinião de vocês aqui nos comentários, beleza? Leo Otaku, como sempre, mais rápido que o Treta News, New York Treta, Contente, mais rápido que todo mundo e postando a novidade, a treta, assim que ela acontece, beleza, pessoal? Então não esquece do like, se inscreva no canal, ativa o sino, mas se não quiser, tá de boa, cara. Valeu, galera, e até a próxima.